gente, aqui é o Videl, tô aqui gravando mais um vídeo depois de um tempinho sumido, né? Hoje eu vou falar de um livro bem legal, bem bacana, que se chama A Longa Jornada, ou em inglês o título original é Watership Down. It's a beautiful day. All is calm and peaceful in the meadow. Or is it? If you look closely, very closely, with a world of difference, full of exciting adventure and desperate conflict. Esse livro aqui é de 72, escrito por Richard Adams, é um dos livros mais famosos dele. E esse livro fala a história de coelhos, exatamente. É uma história do ponto de vista de coelhos. E aqui começa a história num coelheiro. Coelheiro é a cidade dos coelhos, né? Cada região tem uma coelheira. E começa com dois irmãos, o Aveleira e o Cinco Folhas. E eles estão lá comendo um capim e acham uma plantinha lá, se não me engano, acho que é alecrim, que alecrim é gostoso para os coelhos, eles gostam, só que normalmente os coelhos mais fracos não podem comer dentro da coelheira o alecrim. É, esse tipo de comida é dedicada só aos coelhos mais fortes, né? Então eles estão lá comendo e chega, os coelhos mais fortes tomam a comida deles. Eles ficam um pouco com raiva e vão tentar comer, procurar comida melhor lá perto da margem do rio. Chegando lá, eles encontram uma cerca e uma placa. E o Cinco Folhas é um coelho meio bizarro, porque ele tem umas visões, ele tem uns delírios, assim, e ele prevê o futuro, assim, prevê desastres. E ele começa a dar piti, e o Aveleira, que é o irmão dele, pede para ele se acalmar, e o Cinco Folhas fala, não, vai acontecer um desastre, todos vão morrer, vai ter banho de sangue. E o Aveleira, como conhece bem os Cinco Folhas, acredita nele e resolve falar com os coelhos mais fortes, que dominam, né, a coelheira deles. Forma um tal chamado Onla. Onla é como se fosse a polícia, o governo da coelheira. Cada coelheira tem a sua Onla e os coelhos mais fortes fazem parte dessa Onla. Então, o Aveleira resolve lá falar com o chefe da Onla sobre o desastre que tá vindo, para os coelhos mudarem de lugar. Nisso, você não pode chegar e falar lá diretamente com o líder, né, o chefe. Então ele fala com um amigo dele, o Manda-Chuva, que faz parte do ONU, é um dos policiais da ONU. E o Manda-Chuva, assim, ó, eu acredito em você, vou lá, vou arriscar meu emprego pra você falar com o chefe. E o Aveleira e os Cinco Folhas vão lá e falam com o chefe não acredita muito nisso, né, fala, ah, você acha que eu vou arriscar a paz, a gente tá aqui há anos, a paz dessa coelheira nunca foi abalada, você quer pôr em risco pra gente se aventurar em outro lugar, e enfim, não acredita nisso. Então, os Cinco Folhas e o Aveleira resolvem cair fora, né? E juntar um grupo de coelhos para fazer isso. Aí juntam um grupo de coelhos, entre eles o Manda-Chuva, que perdeu o emprego porque conseguiu a auditoria pro Aveleira, e juntam um grupo. E na hora que eles estão saindo, chega a polícia do lugar, né? A polícia da Zonla, e prende eles por motim. You're all under arrest. Under arrest? What do you mean? What for? Spreading dissension. Nisso acontece uma luta e eles fogem. Isso já no primeiro e segundo capítulo do livro, hein? São 50 capítulos. Não se preocupe, eu não vou dar spoiler. E isso começa a aventura, né? Por isso que chama Longa Jornada em português. Porque Watership Down é o lugar onde eles vão, que eles conseguem construir a coelheira deles, assim, na metade do livro. E ficava meio sem sentido colocar Watership Down, né? Enfim, no caminho eles encontram várias coelheiras, encontram coelheira maluca lá, eles encontram vários obstáculos. E eles estabelecem o Watership Down, isso na metade do livro, só que surge o problema seguinte, que a dúzia de coelhos que fugiram da coelheira da primeira não tem fêmeas, então não tem como eles reproduzirem. Então eles fazem amizade com ratos, o Aveleira, né, ele acaba se tornando o líder do grupo. Engraçado nisso que cada coelho do grupo tem uma especialidade, parece que tá um grupo de RPG. O Aveleira, normalmente eu escrevo no marca-texto, né, tipo, no marca-página, eu escrevo o nome dos personagens para o precisa ficar procurando, né? Um recurso que eu uso. Aí o Aveleira ele tem autoridade, ele que normalmente toma as melhores decisões, então ele fica sendo o chefe do grupo, né? Apesar de não ser o mais forte, que é o mais comum quando tem um líder de coelhos. O Cinco Folhas, ele é aquele cara que tem as premonições, então várias vezes ele salva o grupo. Ele fala, ah, não faça isso, porque pode ser arriscado, vamos sair daqui, não é seguro. E no começo a galera não acredita muito nele, mas com o decorrer da história, como ele sempre acerta as coisas, a galera, os outros coelhos, começam a não questionar mais quando ele sente o perigo. Né, tem o Manda-Chuva, que é o forte, que ele foi expulso da Onla lá, né, fugiu. Tem o Prata também, que é outro coelho que fazia parte da Onla, mas como ele era sobrinho do líder, todo mundo achava que ele só entrou na Onla por ser parente, né. Então ele acaba fugindo de raiva lá da coelheira e junto com o grupo.
Aí tem o Panelinha de Barro, que é o coelho pequenininho, que em dados momentos do grupo ele ajuda porque ele é pequeno e consegue passar nos lugares. Tem também o Amora Preta, que é o meu favorito, que ele é um coelho que tem inteligência acima da média dos outros coelhos. Então ele pensa em coisas que ninguém pensa, como desarmar a armadilha. Tem uma parte que eles estão lá para atravessar um rio, e o manda-chuva para atravessar o rio, e o Amora Preta, ele tem a ideia de pegar uma casca de árvore e colocar os coelhos em cima para atravessar, e todo mundo acha que ele fez uma magia de andar sobre a água, né? É, o grupo é bem dinâmico, cada um tem uma especialidade, tem um que é mais rápido, tem um que é batedor, enfim, é isso. Mas sobre esse Watership Down, a aventura começa de verdade, porque como eles não têm fêmeas, eles têm que procurar em algum lugar, né? E o Avelã, como ele é o líder, ele tem que decidir pelo grupo. Então, ele toma algumas decisões que começam a ser questionadas também. Por exemplo, eles fazem amizade com os ratos lá do campo, e todo mundo questiona, porque você faz amizade com esse povo é traiçoeiro, e na verdade no futuro mostra que ele fez a aposta certa, né, Aveleiro. E outra coisa que ele faz é resgatar um pássaro marinho, né, pássaro marinho assim, daquelas pássaros de costeiro, gaivotas, né, e resgata uma gaivota que tá ferida, e a gaivota acaba ficando amiga do grupo, e acaba ajudando pra caramba, que ele pede pra gaivota procurar outras coelheiras próximas pra eles pegarem fêmeas. Nisso que eles encontram a tal de Efrafa, que é uma coelheira meio bizarra, uma coelheira que parece um campo de concentração. Os coelhos têm horário para sair, têm horário para comer, e quem manda lá é um coelho chamado Vulnerária. Vulnerária é um coelho bem forte, o mais forte que eles já viram, e ele comanda lá como se fosse uma ditadura mesmo, como se fosse um nazismo. E eles querem roubar umas fêmeas de lá, né, o grupo do Aveleira. E aí que a história fica tensa, fica tipo, emocionante pra caramba, você fica pensando, putz, vai dar merda, e... Enfim, não vou estragar a história, pra quem quiser ler. O livro é de 72, não sei se tem versão recente, eu comprei no Sebo, né? E tem uma animação aí também, que deve ter passado três dias aí pra você, de 78 a animação, o longa-metragem, né, o filme. E em 99 lançaram também um desenho animado, da Watership Down. Eu acho que deve ser na mesma linha, não sei se vocês lembram aquele desenho dos dinossauros, o Vale Encantado, né, que lançou um filme, fez sucesso, e lançaram um desenho animado. E acho que deve ter sido na mesma linha, assim. Só que isso aqui, ó, apesar de ser um tema tanto parecendo infantil, tem muita coisa profunda aqui, e eu achei bem legal. É legal que os coelhos têm um próprio vocabulário, né, o vocabulário leporídeo, que não enche o saco, sabe, quando você tá lendo alguma coisa e toda vez que usando aquele termo, mas é porque a forma como ele introduz o termo pra gente é bem bacana, e você acaba nem precisando consultar aqui atrás. Eu pelo menos não consultei nenhuma vez. E tem também uma parte legal do livro, é sobre mitologia, que eles têm um conto deles, né, a própria mitologia deles, do El Ariará, que é o herói deles, né, o herói folclórico dos coelhos, que é o herói dos mil inimigos, que conta como ele conseguiu rabo, conseguiu pernas fortes, como ele enganava todo mundo para comer a plantação, e é bem bacana, forma uma história à parte dentro da própria história, né, tipo, contos à parte dentro do próprio livro. E depois de 25 anos de lançamento da Longa Jornada, o Richard Adams lançou um livro só com os contos do El Ariará. É difícil essa pronúncia, né? E é muito bacana também. O Richard Adams ainda tá vivo até hoje, tá com 90 e tantos anos aí. E você fala assim, ah, legal, um tema bacana, lembra um pouco Jack London, né, com Caninos Brancos, ou até mesmo com o livro Fabuloso Maurício, Os Roedores Letrados, que eu já falei aqui em algum vídeo. Porque é do ponto de vista dos coelhos. Então, tem coisas que ele coloca mesmo na cabeça dos coelhos. Não dá pra você... pensar, por exemplo, quando eles chamam veículos, trator, carro, trem, eles chamam de Rudrudu, né, que é o nome que eles dão para esse tipo de veículos, porque não ficaria lógico eles chamarem de trator ou carro, né, porque isso é coisa de que o humano dá um nome. Então eles têm uma nomenclatura bem legal, interessante. Se eu te convencer ainda a ler esse livro, eu vou dar mais um motivo para você ler. Esse livro aqui foi indicado por ninguém menos, ninguém mais, do que o gordo velho lá, matador de personagens, George R. R. Martin. Sim, ele fez acho que mês passado ele lançou um post aí na internet falando dos livros que ele leu, que recomenda, que todo mundo leia, e tava lá o Watership Down na lista, e eu já tinha ele aqui em casa, então eu falei, pô, se ele recomenda deve ser bom, e eu fui ler, e ele não estava errado. E é isso, quem quiser ler o livro, é uma viagem bem longa, uma jornada bem longa, pra assim dizer, pros coelhos, né, tem até um mapinha aqui pra quem quiser acompanhar a aventura. Quem gostou do vídeo, dá seu joinha aí, seu favorito, se inscreva no meu canal, quem não se inscreveu, e espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo.